Hello, attendees. This is a lost children's announcement. Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center? Pois é, pessoal, chegou o grande momento. Todo mundo estava com saudade desta competição que vai começar hoje. Mais uma vez, as torcidas vão acreditar no seu time campeão. E mais uma vez, a maioria delas vai acabar na frustração. Mas não tem problema. É assim desde que os ingleses inventaram esse tal de futebol. E é por isso que esse esporte é diferente dos outros. Aquele que mexe com a paixão do torcedor. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Ah, e a partida já começou, hein? Frank Lampard... Rafinha! Que defesa! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Rashford. Scholes. Lampard. A posição é boa. Tentou a bola arriscada. Já tomaram a bola de novo. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Sem deixar cair. Gol! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Um golaço de primeira! Pegou na veia! Que categoria para pegar essa bola de primeira, hein? Que belo gol! O pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Chutou para longe para arrumar a casa. Recuperou a bola de novo. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Lampard!
O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Ele conseguiu uma excelente roubada. Estava muito ligado no lance, hein? Bela entrada, hein? Matou o lance. Vini Júnior. Vinícius Júnior. Recuou. A batida pro gol. Grande defesa do goleiro. O Brasil consegue um escanteio. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Passou pelo marcador. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. E ele recebe em boa posição na ponta. O juiz está marcando a falta. Será que ele vai jogar a bola na área ou vai bater direto? Golaço! Um golaço que entra para a galeria de pinturas. Incrível! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Que lindo lance, ele foi brilhante. O cara bate na bola de um jeito que faz parecer fácil. Quando ele foi para a marca da cal, a gente já sabia o que ia acontecer. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tem aquela bobagem, né, Milton, que você adora dizer que 2-0... A cabeçada! Mais uma vez. A jogada foi excelente, Milton, mas ele estava muito ligado e foi perfeito no posicionamento. E o time parte em contra-ataque. Boa troca de passes, controlando o jogo. Mandou um chute. Ele viu uma boa opção na frente. O juiz acaba apitando uma falta. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Arnold é quem vem para a cobrança. Soltou a bomba direto pro gol outra vez. Mandou na trave. Bola sobrou para ele e foi só mandar para a rede. Em tudo na vida você precisa ter sorte, ainda mais um goleador. Essa sobrou para ele e ele guardou. After 30 minutes is number 20, Bill Foden. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Recebendo ali Kane. Coutinho. Rafinha. Abriu ali pela direita. Mandou a bola ali pela esquerda. Shaw. Tentou um companheiro mais adiantado. A Inglaterra se livrou do perigo que estava chegando. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Lançamento para Rashford. Olha, Milton, esse é um... Opa! Que presente para o adversário! Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Ele tem espaço para a jogada.
Vinícius Júnior cruza. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? E eles ligaram o contra-ataque. Abriu o jogo lá na direita. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Apareceu bem na hora. Está armado o contra-ataque. Recebe Kane. Chance para Kane. Fim do primeiro tempo. Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations. Vamos pro jogo. Tem todo o segundo tempo para jogar melhor ou pelo menos fazer a diferença que não conseguiram fazer no primeiro tempo. Isso, claro, se chutou. Gol! É mais um gol deles. Que espetáculo o começo deste segundo tempo. Nem com a defesa toda organizada ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time. Conseguiu achar um espaço para se livrar da defesa e fazer um belo gol. Agora está tudo igual de novo. Foi, cobrou logo, tem pressa. Meteu ali pela direita. Rodrigo. Coutinho. Ganso. Rodrigo. Tentou o passe. Chegou de cabeça. Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Esta raspou a trave esquerda. Ele podia ter feito mais do que isso. Todo mundo esperava a coisa melhor dele. A metida de bola pela direita. O lance está parado, marcado impedimento. Que bola! A batida! Defendeu! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! E lá vem eles para bater outro escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Chutou pro gol! Alexandre cruza. Ele já ia entrar com bola e tudo. Ganso. Rodrigo. Está na ponta para receber. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Rafinha. Coutinho. Fizeram direitinho 1-2 ali. Olha a batida! E ele chega para fazer o corte. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa.
Fez o passe. Recebeu livre na ponta. Vai cruzar. Lá vai ele, de cabeça. O cruzamento foi legal. A cabeçada que foi ruim. Era um ataque com um monte de gente, mas ele não conseguiu achar ninguém na área. Ganso. Boa construção de jogo, tocando pra frente e avançando. Foden. É agora ou nunca, pode ser o gol da vitória. Mandou um cruzamento por baixo. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Alexandro. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Shaw. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Vem o passe, acabou perdendo a jogada. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Ganhou por cima de cabeça. Ah, mas não dava para ter perdido essa, hein? Ele e a torcida sabem muito bem que perderam uma grande oportunidade. Ninguém sabe se vai ter outra chance como essa. Meteu ali pela direita. Fez o lançamento longo, mas não deu em nada. Não dá para perder um gol assim agora e nunca, né? Fica muito difícil desse jeito. Agora a vez de Rodrigo. Rodrigo se posiciona bem na ponta. Ganso. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. A metida de bola. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Foden. O Lampard é um grande jogador em todos os sentidos. René. Desse jeito não tem a menor chance de que esse resultado possa mudar. Recuar a bola em vez de atacar não vai ajudar em nada. Coutinho. Vinícius Júnior. Vem a batida. Golaço. Uma pintura. Um golaço para colocar o time na frente de novo. Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting. O que é que você achou do gol, Mauro? Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. E agora, será que conseguem se segurar? Fez o gol, maravilha, agora precisa manter o controle do jogo. Não dá para relaxar ainda, só depois do apito final. Lá vem a bomba! Gol! Um gol para esquentar ainda mais o jogo. O jogo estava terminando e eles conseguiram buscar um empate. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e ainda consegue achar uma brecha para fazer um chute. Que baita jogada, Milton. Estamos nos minutos finais e a partida está empatada mais uma vez. Recupera e sai para o jogo. O juiz encerra o jogo. A Inglaterra já pode comemorar. O empate basta. Kane é com...